Valeu, valeu, minha consagrada, valeu, valeu, meu consagrado. Estamos aqui para o Domingão do Biduzão, neste domingo, dia 12 de novembro, hein? Semana que vem tem mais um feriado, dia 15, que maravilha! Tô esperando o seu like, seu comentário, clica no sininho e compartilha o nosso horóscopo com a sua galera, hein? Dia 12 de novembro é o Dia Mundial contra a Pneumonia. Aqui tá Dia Mundial da Pneumonia, tem que ser contra a pneumonia, né? Que é uma doença muito grave e fatal. Dia Mundial do Hip Hop, Dia Nacional do Diretor de Escola. Eu me lembro do senhor José Caldeira, professor José Caldeira, meu diretor quando eu fiz primário, lá no Grupo Escolar Guia Lopes, em Vila Dutra, Curuçá. Tem coisas que não saem da cabeça da gente, né? Faz tanto tempo, mas continuam vivas. Dia Nacional do Inventor e Dia de São Cristiano. Os aniversariantes famosos: Dani Calabresa, Reinaldo Giannichini, Sula Miranda e Paulinho da Viola. Foi um rio que passou em minha vida e meu coração se deixou levar. Foi um rio que passou em minha vida e meu coração se deixou levar. Ai, ai. Ai, ai, Paulinho da Viola, um dos grandes compositores do Brasil. Amélia Fontoura tá querendo saber o ascendente signo lunar do seu filhinho Iranda Fontoura. Não é tão filhinho assim, né? Porque nasceu em 2004. Mas é sempre filhinho, né, Amélia? Eu sei disso, minha querida. O signo solar dele é Peixes. Sua lua, Touro, e o ascendente Áries, hein? É, então pode ser um pisciano disfarçado de ariano. Surpreendente. Valeu, Amélia. A Ana 735, alô Ana. João, sou Ana de João Pessoa, sou de Virgem, não tenho sorte no amor, então não sei como fazer para isso acabar, sou sua fã. Obrigada, Ninha, fica ligada aí, tá? Que nos próximos dias, depois do signo de Peixes, eu vou te dar uma simpatia para abrir os seus caminhos na vida amorosa, tá? Rodrigo Silva, João, me ajuda a reconquistar minha mulher. Ela é de Virgem e eu de Escorpião. Mas o que foi que você aprontou, hein, Rodrigo, hein? Hã? Hã? Conta a verdade aqui, fala por que vocês estão separados. Ciúme, desconfiança, pisou na bola? Então, meu querido, você tem que tomar a iniciativa, perfeito? Mas se quiser uma simpatia, aguarde aí que nos próximos dias, depois do signo de Peixes, eu mando a simpatia pra você, tá? Logo mais horóscopo do dia com ela, Vivi Petersen, despedaçando os corações dos marmanjos que acompanham aqui o nosso horóscopo, hein? A Tabata Monteira, uma simpatia para se concentrar, para estudar. Me ajuda, João. Vou ajudar, minha querida amiga Tabata. Aguarde aí nos próximos dias, tá? Josevan Barbosa, sonhei essa noite que a cobra andava na minha mão. Olha aí, Josevan, significa que você está pronto para enfrentar desafios e aceitar mudanças, hein? A cobra indica que você pode facilmente se adaptar a qualquer situação, embora haja desafios a serem superados. Valeu! Dani Oliveira, Peixes, com ascendente em Peixes, dá certo com canceriana? Tem que dar certo, Davi. É Davi, né? Falei Dave, não é? Davi Oliveira. Dá certo sim, né? Porque Peixes com Peixes, mais romântico, mais sensível ainda, e com Câncer. Câncer que representa o paraíso astral de Peixes. Vai que vai, Davi! Marli Maia, João Bidu, sonhei sendo perseguida por um homem e depois, na mesma hora, sonhei com uma mulher enfiando um pó de veneno na minha boca. Olha, sendo perseguida é sinal de que você é amada ou odiada, hein, Marli? O que, que você tá mais para ser, amada ou odiada por algum homem aí? E sonhar com veneno? Deixa eu olhar aqui no meu guia, o grande guia dos sonhos que você compra também no Mercado Livre. É sinal de obstáculos, hein? É, pode ser vítima de calúnias e deve tomar cuidado com uma mulher que não vai muito com a sua cara, né? Uma pessoa com quem você não tem muita amizade,
Não que ela vai te envenenar, mas ela pode criar alguma situação embaraçosa para você. Valeu, Marli! E a Vânia Mota, preciso de uma oração para passar por uma situação difícil de saúde. Aguarde aí, Vânia, que nos próximos dias eu mando para você, tá? E o José Jorge, papai João, olá meu filhinho, me fala esse, eu de Áries, me dou bem com a gata de Áries também. Olha, é muito fogo, hein? É muita sensualidade, é muita paixão. Agora, eu não garanto muito em termos de harmonia, né? Porque um é esquentadinho daqui, o outro dali. Nervosinho daqui, nervosinho dali. Um é precipitado, o outro também. A não ser que, pela influência de ascendente do signo lunar, um de vocês aí seja bem diferente, tá certo? E dito isso, vamos ao nosso horóscopo do dia, que hoje tem ela, né? Vivi Petersen, a aquariana que vem para trazer as previsões deste domingão. Vem com tudo, Vivi! Vamos saber o que os astros nos reservam nesse domingão, dia 12 de novembro? Vamos começar com Áries, né? A vontade de curtir é grande, mas vai com calma para não escorregar em nenhuma casca de banana. Podem rolar algumas instabilidades, principalmente nas finanças. Na dúvida, é melhor deixar o cartão em casa para não cair em tentações. Já no amor, o clima fica mais sossegado. A cor hoje é azul turquesa e os palpites 50, 58 e 23. Touro. Para ter um dia tranquilo, a recomendação das estrelas é seguir o dia numa boa. O astral fica meio tumultuado e você vai precisar de cuidado para não se desentender com seus queridos, viu? Depois, você vai até reverter perrenguinhos fácil. E no amor, a paz volta a reinar. A cor hoje é lilás e os palpites 60, 5 e 15. Gêmeos! Lembre-se que domingo é com D de descanso, então tente dar um chega-vai-lá nas preocupações, viu? Aproveite a folga para relaxar e investir na sua qualidade de vida. Já no amor, a rotina pode pesar um pouquinho, então use a sua criatividade para espantar a monotonia. A cor para hoje é azul claro e os palpites 59, 15 e 6. Câncer! Você pode domingar na frequência da alegria e vai saber contagiar quem estiver perto de você, viu? Mas tretinhas podem rolar nos contatos, então pratique o deboísmo. O amor também pode enfrentar algumas bagacinhas, mas depois tudo flui numa boa. A cor hoje é azul royal e os palpites 22 e 43. Leão! O domingão começa movimentado em seu lar e tudo indica que você vai estar com o maior pique. Pena que o astral pode dar uma osciladinha e a sua paciência pode ficar, ó, curta. Maneira na sinceridade e não dê espaço para atritos. Já no amor, reforce a confiança e a sua cumplicidade. A cor hoje é cinza e os palpites 15, 6 e 33. Virgem! Curta a folga em boa companhia, mas é melhor medir as suas palavras e pegar mais leve. É que algumas vibes podem meio que atazanar aí as suas relações, mas essas vibes treteiras pedem força à tarde. As energias são ideais para encontros com quem você gosta. Boas energias também do amor. A cor hoje é salmão e os palpites 46, 45 e 19. Libra! As expectativas devem estar bem altas nas primeiras horas do seu dia, viu? Mas não convém se empolgar demais, ainda mais nas finanças. Nos contatos, mostre seu jogo de cintura e evite discutir com quem o seu santo já não bate muito. E já no amor, não vão faltar coisas boas. A cor hoje é dourado e os palpites 57, 37 e 28. Escorpião! A lua deixa seu carisma brilhante e revela que você pode fechar o final de semana com muitas emoções. Porém, perrengues não estão descartados. Muita calma para não exagerar na teimosia e na sinceridade, viu? E no amor, não tenha medo de se entregar. A cor hoje é azul claro e os palpites 11, 56 e 9. Sagitário. A recomendação dos astros é fazer as coisas sem pressa e não exigir demais de si mesma. Nem tudo tende a fluir como você espera, mas você vai contar com uma intuição fortíssima. Use seus instintos para fugir de ciladas. E no amor, a
atração toma conta, viu? A cor hoje é amarelo e os palpites 9, 21 e 27. Capricórnio. A vontade de se socializar deve falar mais alto, mas não descarte contratempos. Imprevistos podem aparecer e convém você fazer alguns ajustes. Depois você terá sinal verde para ficar só de boa jogando conversa fora com seus queridos. Grande sintonia no amor, viu? A cor hoje é cinza e os palpites 14, 59 e 49. Meus amigos aquarianos, sua disposição vai variar bastante porque pode pensar muito nas suas responsabilidades. Bora lá se desligar das preocupações e ocupar seu precioso tempo com as coisas que você gosta. Aproveite e organize a agenda da semana, mas reserve umas horinhas para curtir o seu amor, viu? A cor hoje é bege e os palpites 51, 59 e 41. Peixes! O desejo de tirar o pezinho da rotina vai parecer irresistível, mas vá devagar. O dia talvez não seja tão indicado para atividades diferentonas demais, mas você deve curtir muitas alegrias. Independente da programação do dia, tudo certo no amor. A cor hoje é preto e os palpites 6, 40 e 23. Eu desejo para você uma semana recheada de boas notícias, recheada de coisas boas e eu te espero, é claro, no domingo que vem.